Vamos, perrito, beleza, meu? Eu sou o Edu. Eu sou o Pepe. E nesse vídeo a gente vai falar sobre as contratações mais importantes do futebol brasileiro. Mas antes de tudo, estamos num cenário diferente, tá vendo aqui? Olha, estamos num cenário um pouco diferente, porque hoje... Dá uma abrida. Estou muito feliz, Eduardo. Você está cortando a sua cabeça nesse vídeo. Não, mas aqui, ó, eu tô aqui, ó, dá uma abrida. Ó, tá, temos referências, né? Exatamente. Referências, ó. Então, referências aqui. Mas por que estamos aqui num cenário diferente? Porque hoje temos aqui... Fomos agraciados... Com uma nova parceria, que eu acho que é uma... Acho que até hoje é a que eu fiquei mais feliz, porque é um produto que eu uso demais. Sim. Que é quem? A Crunchyroll. A Crunchyroll, pra você que, como eu, sou o otaku, o Eduardo é um otaku, a Crunchyroll está... Bom, tá, as referências estão aqui pra isso. Exatamente. Vem fazer uma parceria com o Futirinhas, porque eles têm agora, Eduardo. Sim. Né? Uma baita série animada. Exclusiva. Exclusiva da Crunchyroll. Sim. Blue Lock, pra você que gosta de futebol, você que já foi fã de Capitão Tsubasa, tem o Aoshi, que ainda... Sim. Tem lá também, que eu já assisti, é muito... É bom. Verdade. Agora, Blue Lock está disponível na Crunchyroll. Blue Lock é o quê? É um anime. De futebol, exatamente. De futebol. Você que gosta de jogar os games Battle Royale. Sim. O nosso Blue Lock é um anime praticamente... Um Battle Royale, porque... Sim. Lá vai ter... 300 artilheiros do Japão. 300 artilheiros do Japão foram escolhidos, sub-16. Sim. Pra eles se entregarem entre si. Se degladiarem. Tretarem pra saber quem vai ser o camisa 9 do Japão. Porque... Exatamente. Todo anime de futebol é sempre aquilo lá. Ah, o futebol é uma... Meu coisa sonho. Coletiva, tem que passar a bola um pro outro. Nesse aqui não, meu irmão. Nesse aqui... O bicho pega. O bicho pega. Aqui é os caras tem que ser o mais egoísta pra ser o candidato à camisa 9 do Japão. É muito legal. O melhor. Vão enfiar 300 centroavantes no mesmo local. E só vai sair um, o que vai ser o nosso querido centroavante japonês. E quem perder não pode nunca mais vestir a camisa do Japão. Ou seja... É um bagulho pesado. É matar ou morrer. Exato. Então, ó, vai lá na Crunchyroll, tá? Vou deixar o link aqui pra você acessar. Tem várias ofertas de assinatura, né? A fã, a mega fã e a mega fã anual. Planos a partir de R$15. Quinzão, você vai ter todo o acervo da Crunchyroll, sem anúncios, sem nada. E aí o Blue Lock sai todo sábado junto com o Japão lá. Sim. Tem episódios legendados e dublados. A animação tá espetacular. Sim. A dublagem melhor ainda. Você que gosta de animação, de futebol ou de todas as outras. Eu acompanho lá o Piratinha que Estica. Gostoso demais o Luffy. Tem lá, eu tô acompanhando também o Family X-Pie, que é... Sim. da Anya. Não, mas tem todos eu os clássicos. Eu assisto com a minha filha Anya, ela adora. Tem todos os clássicos. Tem o Capitão Tsubasa. Sim. Né? Tem o Cavaleiro Zodíaco. Tem tudo, cara. Né? Então você pode acessar o catálogo. No Punch Me. Tem. Tem um também que aqui, ó, muita, pouca gente vê. Mob Psycho, muito bom. Esse eu não vi ainda. É o mesmo criador do One Punch Man. É bom demais, é engraçado demais. É bom? Cara. Bom, pode então, assistir sem medo. Clica no link da descrição, conheça a Crunchyroll, tá? Vai ter vídeo exclusivo sobre animes aqui, sim, né? Também no Futirinha a gente vai fazer, tá? Então, clica no link, vai lá, usa o nosso cupom e... É isso, cara. E tem Cabeça de Motosserra também, que é sensacional. Cabeça de Motosserra também é bom. Chainsaw Man. Bom, a gente assina, né? Assina. Mas eu gosto de ver meus clássicos ainda, meu irmão. Vou eu ver. Assisto, é bom demais, cara. Vou lá na Crush, vou ver meu Blue Lock. Cara, puxa aqui, ó. Sim. A Motosserra, ele vira Motosserra. Ah, então bacana. Bom demais. É, isso aí. A gente gosta de assassinato, gosta de... Exato, muito, né? Bom, cara. Então clica no link, vai lá e conheça a Crush, que você vai adorar. Realmente, assim, a gente usa muito e você, cara, vai gostar pra caramba. Melhor parceria que o Futirinha já fez. Muito obrigado, Crunchyroll. E agora a gente vai falar aqui das contratações mais importantes do futebol brasileiro. É, não é grana, tá bom? Não é grana, é impacto de contratação. Importância, né? É. Tipo, o cara chegou e falou, pô, parou o Brasil. Exato, tipo aquela coisa, né, que mudou o ambiente do time ou do futebol brasileiro, tá? A gente fez um ranking. É, não é bem um ranking, né? É, você pode discordar e talvez alguns lá, acho que mais pra cima, né? Porque são aí, 15 nomes. Embaixo ali... Não. Você vai ali, escolher o 14. Sim, 14. O 15º. Isso. Mas ali pra frente você vai começar, pô. 15º, né? A primeira não é essa, a primeira pra mim é isso. E aí lá pra cima você vai opinar melhor. Então a gente fez 15 aqui, aí a partir do 5 a gente entra numa parada mais ranking, tá? Sim. Mas vamos começar com o 15º lugar, que não é na verdade 15º, tá lá embaixo. Tá lá. Né? Que é o Bebetinho. Que voltou em 96. Na verdade, é, o Bebetinho que em 96 estava voltando do La Coruña. Fez uma boa passagem no La Coruña.
para voltar ao Flamengo, pro futebol brasileiro, que é o clube onde ele era ídolo, né? Ele diz que, inclusive, é o clube que ele torce, além do Vitória, né? Ele torce pro Vitória, exato, ele torce pro Flamengo, etc. O Bebeto, que era tetracampeão do mundo, estava com 32 anos e tal, então estava na flor da idade ainda e tal, veio para o Flamengo em 1996, mas nesse retorno pro Flamengo não foi tudo isso, né? Não acabou não sendo tudo isso. Inclusive, quando ele foi para as Olimpíadas de 96, ele tava como jogador do Flamengo. É. E jogou bem na Olimpíada. É. Era o capitão da seleção. O próximo aqui, o 14º, como diria Cross. Quem é? Eu discordo, porque o 15º não foi ele, foi ele. Bebetinho! Bebeto de novo. Sim. Por que aqui o Bebeto de novo? Bebeto que em 1989 trocou o Flamengo pelo Vasco. Olha lá. Flamengo onde ele era ídolo, campeão, e aí ele vai pro Vasco, num problema ali na federação, a federação comprou o passe do Bebeto no Flamengo, né, pra aliviar a dívida, aí o Flamengo falou que ia conseguir renovar com ele e tal, e ficou esperando, o fato é que o Eurico Miranda foi até a federação, contratou o Bebeto e levou ele para o Vasco, onde ele foi campeão brasileiro também, jogou muita bola, inclusive antes de ir pro La Coruña ser ídolo, o Bebeto jogava no Vasco. Sim. E essa contratação aí do Flamengo pro Vasco parou o futebol brasileiro na época, virou uma grande polêmica. De um grande rival é para mesmo, né? Tem virou uma grande polêmica. O Bebeto, que inclusive tava na Copa América de 89, foi muito importante pro futebol brasileiro na época, fez aquele gol. Vai, Bebeto! Que é aquele voleio. Sim. Aquele voleio bonito. Ele adorava dar voleio. Ah, voleio do Bebetinho, né? Tá, fala até no Fifinha, né? Voleio na picanha. É. 13ª posição, nós temos aqui Edmundo. Em 99, sim, jogava na camisa da Nintendo. Jogava na camisa da Nintendo. Edmundo estava na Fiorentina e voltou para o Vasco da Gama por 15 milhões de dólares na época. Até hoje é a contratação mais cara da história do Vasco. Claro, porque o dólar era, não era, tipo, 5 vezes. Mas era ainda uma contratação muito cara. Então ele trocou a Fiorentina pra voltar ao Vasco, onde tinha sido campeão brasileiro em 97, aquela coisa toda, melhor jogador do Brasil, artilheiro do Brasileirão, com 28 gols em 24 jogos. Um absurdo. Mas esse retorno ao Vasco não foi tão impactante quanto no campo. Né? Ele não conseguiu traduzir tudo isso em um desempenho, tanto que no ano seguinte estava no Santos emprestado já, Cruzeiro, aquela coisa toda. O próximo é o querido Adriano Imperador, Eduardo. Sim. Em 2008. Foi impactante. Foi, porque deu o Miguel. Não, foi. Não, o Miguel foi pro Flamengo, né? Foi pro Flamengo. Ele tava na Europa. Tava na Europa e tal. Falou, eu vou jogar sabe onde? No São Paulo. Ninguém esperava. Adriano não. Imperador, quando você fala, se voltar pra Europa, da Europa, vai jogar onde? Flamengo. É. Acabou que ele caiu no São Paulo. É, porque ele tava contundido. Aí ele veio se tratar no Refis. O Refis do São Paulo, que era o maior atrativo. O São Paulo contratou muito jogador bom por causa do Refis. Porque os caras viam se recuperar, né? Uhum. Na funilaria do São Paulo. Exato. E aí, os caras praticamente já estavam treinando o dia a dia ali, os dirigentes. Eu tinha feito o São Paulo. Vem pra cá, vem pra cá. E muitos caras bons. Já viu o Blue Lock? Exato. Adriano, você podia jogar no Blue Lock. É verdade. Né? Dava pra ganhar. Dava, que era forte pra rua. Sim. E aí o Adriano veio, né? Ele veio se tratar no São Paulo, ficou um tempo ali. E o São Paulo conseguiu um empréstimo junto com a Inter, ó, pra ele voltar à forma e tal. Deixa ele 6 meses aí. E ele jogou muito bem, né? Que o São Paulo foi eliminado da Libertadores, né? Etc. Mas jogou muito bem. Uma baita parceria com o Aloysio lá. Foi. Né? Acabou que o Adriano jogou muito bem no São Paulo. E foi uma contratação impactante na época. 11º, Rafael. Em 2013, sim, 40 e poucos, 42 milhões o Corinthians pegou o Alexandre Pato. Do Pô, Milan. Foi impactante na época. Foi bem impactante, eu adorei na época e tal. 5 anos maravilhosos. Porque o Corinthians estava naquela, veio o Ronaldo, depois, pô, temos que contratar outro, veio o Adriano. Sim, depois, não deu certo. Não deu certo. Mas era o estilo do Corinthians ali, temos sempre que ter um cara estelar. É, uma contratação de impacto. E aí veio o Alexandre Pato, porque ele era muito promissor, só que ele se machucava muito e o Corinthians... Era novo, né? Exato, e o Corinthians tinha a mística de conseguir consertar jogador podre. Sim. Arrumou o Pato, tanto que ele machucou tanto. É, e outro, o Pato na época, ele tava 5 anos no Milan, mas ele tinha só 23 anos. Então, ele era muito jovem e voltou pro Corinthians ali e tal. Começou bem, mas depois veio tudo aquilo que a gente já sabe o que aconteceu. Os números nem foi tão ruim. Não, os números são até bons. Mas é que... Sabe quem é outro que tem uma passagem no Corinthians com números bons? O cara não... Okay. Edmundo. Edmundo tem números maravilhosos pelo Corinthians. Ele jogou bem pouco no Corinthians. Ele jogou pouco, mas ele tem quase um gol por partida. Sim. Mas enfim, brigou. Eu lembro quando eu era criança. Jogou bem pra caramba. Eu fiquei mó feliz quando o Edmundo foi pro Corinthians. 10ª posição, temos aqui Robert Charles. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Quando ele trocou o Fenerbahçe para vir para jogar no Corinthians em 2010, já com 37 anos. Eu fiquei feliz também, pô. Sim. E ele não jogou mal. Não. O problema é que ele foi o Tolima, né? Deu a merda do Tolima, daí ele deu pra trás, ele ficou meio feio. Mas ele, pô, fez
gol olímpico, machucado, gol de falta, jogou até que legalzinho, jogou bem. E só pra, pô, só pra você lembrar quando você formou, antes de morrer, pô, Roberto Caio jogou no meu time. E mexeu muito com... Foi legal. Foi curto o período, mas foi bem legal. É. Nona posição temos aqui Carlitos Tevez. No Cortinas também, em 2005. Sim. O Tevez tava, era rei da América duas vezes seguidas. Rei da América, campeão da Libertadores, né? Ganhando o título daquele Santos de 2002, que era um time que jogou em 2003. Que era um real rei da América, que jogava muito. Jogava e nunca muito. Parou de jogar, igual o Luan Guilherme. E outra, foi uma contratação muito cara, 20 milhões de dólares na época, né? O Corinthians pagou, MSI pagou o Tevez e tal. E aí ele veio, jogou muito aquele 2005, 2006 saiu obrigado, como sempre, né? Quando o jogador do Corinthians sair, sem... É, antigamente era mais, né? Sem problema, não era jogador do Corinthians, então... Mas jogou muito bem, foi uma grande contratação e deu muito certo, né? Oitava posição temos aqui, Daniel Alves. Tá até hoje recebendo salário. Tá aí, né? Recebendo salário. Mas, de fato, foi uma contratação de impacto quando ele deixa o PSG, rescinde o contrato e é anunciado pelo São Paulo. Time do coração, né? Tudo 2019. Aqui. Eu lembro as entrevistas. Sim. Não, agora já era. Dera 10, pô. Já era. Os caras falando, já era. Chegou pra ser campeão brasileiro. Não foi, foi que o campeão brasileiro foi o Flamengo, segundo foi o Santos, terceiro foi o Palmeiras. Hoje ele é o cara que mais ganhou título graças ao Paulistão. Graças ao Paulistão. São Paulo. É, já o Messi passa. Messi ganha a Copa da França e o... E o francesão, ele passa. Passa. Mas, ainda assim, Daniel Alves foi uma contratação de muito impacto aí no futebol brasileiro. Foi. Né? Porque, querendo ou não, foi um grande nome de renome pro futebol. Sétima posição temos aqui Deco. Jogamos junto com ele. Jogamos, né? Parceiro. Me desculpa aí, joguei com o Deco. Joguei no mesmo time. E não foi aqui no Brasil, não. Foi na Matia. Lá no CT do Barcelona. Me respeita. Respeita a minha história. Chutou bola onde? Eu chutei na Lamazia com o Deco. Se você fosse pro Big Brother, eu ia contar todas essas histórias. Tava lá com o Rivaldo lá, tocando ideia. O Deco cruzou a bola, deu uma bicicleta. Pegou a bola bateu na trave, pingou e saiu. Foi quase. Ah, merda. O VAR fudeu. Nesse dia aí, aquela tecnologia era um pouquinho antes, o celular tomou sereno e explodiu e não tem gravado. Infelizmente, mas temos fotos. Temos. Né? Mas Deco, que em 2010 trocou o Chelsea pelo Fluminense. E o Deco jogava, hein? Meu Deus do céu. E jogou muita bola. Se ele tivesse naturalizado português, tinha jogado na seleção brasileira, tinha. Com toda certeza. Campeão brasileiro, lances maravilhosos, foi uma grande contratação. Depois ele acabou encerrando a carreira no próprio Fluminense, mas foi uma contratação de muito impacto e deu muito certo. Era bom, era bom demais. Sexto lugar, temos aqui Aparecido. Tô sabendo que o Ronaldo tá trazendo o Seedorf pro Corinthians. Tava sabendo que ia trazer o Seedorf pro Corinthians, mas na verdade ele saiu do Milan e foi pro Botafogo. Mas sensacional. Botafogo. Saiu de muito campeão forte. Da Champions League pra sentar no banco em Moça Bonita, enquanto o Dória lia o manual de geladeira. Acabava o jogo, ele ficava lá treinando. Um pai de exemplo, casado com brasileira. Sim. Fala português, Só essa entrevista que ele deu pro Galvão, pra nem ter jogado o que ele jogou, que jogou demais. Porque é Nordeste. Você imagina que esse cara novo jogando no Brasil? Não, absurdo. E jogava muita bola, né? E foi a grande contratação em 2012. Baita contratação. Do Milan para o Botafogo. Adorei. Quinta posição, Ronaldinho Gaúcho, quando ele sai do Milan e vem para o Flamengo, para o Brasil, cara. E teve a novela, que ficou aí, deixou ainda mais legal essa contratação. Do Palmeiras indo atrás, do Grêmio colocando caixa de som e no final... Palmeiras anunciou, o Grêmio já tava com a apresentação pronta. E no final o cara acabou indo pro Flamengo. Cadê o vídeo? Amor. E agora eu sou Mingão. E lotada a Gávea, né? Lotada. Parecia show. Cagou na cabeça da história toda que ele fez no Grêmio. Cagou. Mas de fato foi uma contratação de muito impacto. Foi, pô. Né? Era o Ronaldinho Gaúcho. Se o Ronaldinho Gaúcho hoje fala que vai jogar, para de novo. Para de novo. Porque ele é sensacional. E vai ter uma bônus que no final que eu já falo, tá? Sim. Quarta posição, Luisito Suárez. Do Grêmio agora. Agora. Cara, querendo... Ah, é o... aí sai do Nacional pro Grêmio, gente. Tá, mas é o Suárez, ele tem 500 e quase 600 gols na carreira. Sim. Né? Tá com 35 anos. Dos grandes entravantes aí dos últimos 20 anos. Mas, pô, meu irmão, é um grande jogador, um jogador histórico. Tô muito curioso pra ver ele jogar. Não vou falar que é o maior jogador da história do Uruguai, porque ele não ganhou títulos pelo Uruguai, mas é um grande jogador da história do Uruguai, cara. Tirando, assim, tem uma Copa América, né? É. Mas é um dos maiores, tá no top 5, provavelmente, grandes jogadores da história do Uruguai. É o maior artilheiro da história da seleção uruguaia. Então, cara, é uma grande contratação do Grêmio. Sim, apesar de ter 35 pra 36 anos, é de impacto, sim. Terceiro nome. 2009. Ele já apareceu aqui hoje. Adriano Imperador, quando sai da Inter e volta pro Flamengo em 2009. Ele o Miguel. Tô com muita pressão, sumiu, tal. A Inter rescindiu, duas semanas depois anunciado pro Flamengo. Mas é isso, tá? Não ia mais jogar. É. Duas semanas,
Agora eu sou Mengão de novo. Agora eu sou Mengão. E aí voltou, jogou demais, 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 demais. Campeão brasileiro. É, campeão brasileiro, artilheiro. Quase foi pra Copa. É, tava certo na Copa aí, brigou lá, não sei o que, daqueles fazer umas merda também. É. Que, aí o Bruno dá aquelas declarações ainda, depois dá tudo aquela coisa do... Puta merda. Se não tivesse um Bruno na vida dele do Macarrão, tudo tinha sido bem. Tudo tinha sido tudo, bem. Tudo melhor. Segunda posição, Ronaldo Fenômeno, em 2009 também, né, 2008 para 2000, foi em dezembro, né, 2008, o Ronaldo que estava fora do Milan, estava se tratando, se tratou no Flamengo, e aí André Sanches, naquelas coisas André Sanches... Assinou no guardanapo! Sim, e levou o Ronaldo pro Corinthians. O Ronaldo disse que até hoje o Flamengo nunca tinha feito proposta, por isso que sim, ele veio, porque ele é flamenguista, é, treinando no... É, várias declarações ao clube e tal. Mas foi uma... puta contratação. Sim. Parou o Brasil. Parou o Brasil e jogou muita bola. Jogou, entregou, campeão de uma Copa do Brasil, virou campeão ídolo. Paulista, né? E é um cara assim, você pega, pô, o Ronaldo, ele teve... Se ele jogava mais um aninho, perigava ganhar a Libertadores com o Corinthians, aí fechava. Aí fechava. E assim, ele não ganhou Champions também, né? Não. Mas o Ronaldo, ele mudou o patamar do Corinthians. Foi, porque ele trouxe muito... Ele estruturou o... Ele ganhava mais do que o clube. Exato. Mesmo assim, o Corinthians ganhou dinheiro. Ele trazia patrocínio, ficava com 80, 40, com 20, mas ele sim, estruturou lá o CT, foi muito sim, importante nessa parte administrativa. Já ali, ele já começou essa de parte. Estrutura, né? Exato. Foi ali. E a grande contratação da história do futebol brasileiro é o Romário, em 1995, saindo do Barcelona como o melhor jogador do mundo. Ganhado a boleta lá de ouro. E vai pro Flamengo, cara. Não tem como, não, não tem é que como. É que o Ronaldo, que tava lá no fim da carreira. Não, o Romário tava com 29 anos. Ele ia fazer 29, ele trouxe em janeiro. Ele ia fazer 29, ele tava com 28 ou 29. Aliás, eu ia fazer creio, 30. O Messi ganhou a bola de ouro agora, que com certeza ele vai ganhar. Não, ia fazer 29 mesmo. Tá, agora ele tá velho, não é o sim, caso do... Não, o Romário tinha sido campeão do mundo 6 meses antes. Exato. Da seleção brasileira. Então ele voltou no auge da carreira e escolheu sair... De enfrentar o Real Madrid. Ele poderia jogar em qualquer lugar da Europa ainda. É. E você escolheu deixar de enfrentar o Real Madrid no Camp Nou pra enfrentar o Kissamã no Campeonato Carioca, mano. Quem que fez isso? É a maior de todos os tempos, cara, aqui no futebol brasileiro. Não tem outra. Hoje tá? Eu duvido que aconteceria isso. E duas de bônus. Uma é o retorno do Zico pro Flamengo da Udinese. Tá. Né, que ele ficou um ano e meio, aí volta pro Flamengo, 86, não, se não me engano, 85. É, aí volta. 85? É, 85, aí volta pro Flamengo, depois é campeão de novo e tal. E o retorno do. Aí já mais no auge do Marcelinho Roberto. Marcelinho Carioca, no disse Marcelinho. Essa aí é boa também. É boa. Mas o retorno do Roberto Dinamite, que tem uma foto clássica, que é a maior. Acho que é a maior foto da história do Roberto, né? Que infelizmente nos deixou. Vai ter um vídeo especial dele aqui também. Que ele sai cumprimentando quando ele retorna ao Vasco. Que ele volta do Barcelona pro Vasco. Né? Ele tava tudo, o Zico até contou esses dias aí, tava tudo certo pro Flamengo, né? Tinha ido, ele já era ídolo do Vasco. Aí ele vai pro Barcelona, fica um ano, se adapta e tal, aí ele vai voltar, que a realidade era outra, tá, gente? Vai voltar. Aí o Flamengo deixou tudo certo, já tinha conversado com os caras e tal. Aí o Eurico foi lá, falou: não, não, pelo amor de Deus, cara, não, você é o maior jogador do Vasco, não, volta pra casa e tal. E foi, e pô, aí surge essa foto clássica aí e depois do Roberto. Hã? Roberto Dinamite foi expulso de São Januário por Eurico Miranda. É, depois deu isso aí. Ele, né, chorou, foi, sim, triste. Mas enfim, a história... Tem o Disque Wesley, vem para o Verdão, foi muito boa. Tem, isso aí é muito boa também. Muito boa. Mas enfim, é... A sim, volta de Calleri para o São Paulo, épica. O Kaká também foi uma boa. Kaká também foi uma boa, mas eu acho que não entra nos 15 aqui não. Não. Né? Mas enfim, eu quero saber a sua opinião, tá? Essas 12 bônus aí, achei show. Comenta aí que eu quero saber, faz o cucocô, curta, comente, compartilha, tamo junto, até o próximo vídeo, fiquem com Deus, um beijo, um queijo, até logo e... Vai assistir um Blue Lock!